normal? Já. Já. Fiz as torres lá também. Eu só não fui daqui pra lá, pro Morro Grande. Eu fui na coleta aqui, depois eu voltei. E vim por dentro aqui, que sai do lado do Jonas. E reto e descer lá no Morro Grande eu não fui. Morro Alto. Sabor, amendoim. Oh.